Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Prodops. Esse canal é dedicado ao framework para entregar uma operação de Product Operations. E dentro desse tema existem várias entrevistas aqui no canal, existem material que eu estou extraindo de um curso sobre Prodops. Vai estar aqui no link na descrição desse curso. E todo o material está sendo gravado e disponibilizado aqui gratuitamente. Então, eu convido a todos que ainda não conhecem o canal, que ainda não segue, acompanhe o canal, vê outros vídeos aqui, segue o índice do curso, que todos os vídeos vão estar tá ligados e linkados para você acompanhar todo o material que a gente tem trabalhado. E esse vídeo aqui é para eu falar sobre um dos papéis protagonistas. Que eu estou trabalhando e desenvolvendo o conceito para divulgar todo o conteúdo aqui no canal, mas também um link que eu acabei de publicar sobre uma das facetas do engenheiro de confiabilidade, e aqui focado no engenheiro de qualidade. Bom, há um tempo atrás, todos os cursos eu estava coletando estatísticas sobre a cultura de produtos digitais nas empresas. Nesse minuto aqui no vídeo, tem um link para um, um post onde eu comento sobre isso, logo após uma dessas turmas, e eu coloco um gráfico, alguns gráficos, sobre esse padrão que se repete. Isso ficou muito claro que a tendência é uma baixa maturidade na cultura de produtos digitais. Isso ficou tão claro, tão óbvio, e comprovado estatisticamente, com o que eu vinha coletando, que. Eu não reparei nas entrelinhas e aonde estava o problema principal que as empresas estão passando. O inimigo principal é um inimigo mascarado. A cultura SRE, que é o prodops do Google, como o Google chama o prodops dele, todo mundo acha que é uma, um método técnico o SRE, mas quando na verdade é um processo de operação. Ele prega a eliminação do toio. Toio é labuta em português é aquele trabalho repetitivo manual todo trabalho manual ou seja todo toyo ele leva uma falta de confiabilidade todo toyo ele leva a uma falta de confiabilidade porque o trabalho manual em algum momento ele vai levar um cansaço a um esgotamento e propenso a erros e a Base da confiabilidade é a qualidade. Só que qualidade é muito difícil de você dizer o que é bom e o que é ruim, porque é como a velhice. Ela não tem um único indicador. São um conjunto de características que a gente escolhe para definir o quão bom ou ruim algo está. Bom, e aí, percebendo que não é porque falta uma cultura de produtos digitais que as empresas estão ruins. Mas sim, a falta de confiabilidade causa a não adoção de uma boa cultura de produtos digitais, assim como causa uma péssima qualidade. Nós estamos num momento no mercado que nós voltamos praticamente 20 anos. Os mesmos problemas que todo executivo que contrata o meu curso ou eu, como consultor, tenho a oportunidade de discutir, relatam. Dois principais problemas que deu origem e foi a base da agilidade. Alinhamento entre TI e negócio e aceleração das entregas. Era o mesmo problema que eu tinha no ano 2000. E qual é o grande problema? É que a complexidade da tecnologia, da forma que a gente trabalha em conjunto, ela aumentou e a velocidade de implantar não seguiu na mesma proporção e velocidade toda a literatura que nós temos disponíveis ao longo do tempo. Então essa correlação, apesar de não ser causa e consequência entre adoção de cultura de produtos digitais e a qualidade, elas estão intrinsecamente ligadas, como um impulsiona o outro. Quando você desenvolve numa boa operação, num bom modelo, que você coloca a confiabilidade em primeiro lugar e a base da confiabilidade é a qualidade. Você não consegue avançar numa cultura de produto digital, porque você vai criar sempre amarras, sempre alguma coisa para tentar suprir na gestão a falta da qualidade com mecanismos e amarras de fiscalização que não são necessárias, se é que for algum dia, mas a gente tem técnicas, métodos, frameworks, ferramentas nas últimas décadas pelo menos nas últimas duas décadas para resolver tudo isso. Bom, eu fui pesquisar, conversando com várias pessoas, visualizando várias empresas. Eu fui pesquisar o que, é que o mercado está fazendo, principalmente dentro de prodops em relação a esse tema. Então, eu estou trazendo com mais firmeza agora dentro do framework a figura do engenheiro de qualidade. É um passo principal para o engenheiro de confiabilidade e trazendo um protagonismo para todo mundo que trabalha em qualidade, para Observar como as empresas estão estruturando o que se pede de um engenheiro de qualidade. Se você observar essa posição aqui no time de prodops do WhatsApp, ele se você reparar no que é pedido na descrição dessa vaga, você vai ver que é muito em linha com o que a própria AWS prega na sua trilha de certificação para o um engenheiro de qualidade, ou como eles chamam, para o um engenheiro de testes. É muito similar à trilha de DevOps por incrível que pareça, para muita gente. Então, quando a gente quer elevar um especialista em testes, um especialista em qualidade, para a figura de engenheiro de qualidade, ele precisa aprender não só os fluxos, as técnicas em todos os cycle times, mas também as ferramentas, como é que elas funcionam, como instrumento, como instala, não necessariamente, às vezes, é a mesma Ferramenta que o DevOps vai implantar para uma outra atividade, como uma atividade de tech writing, por exemplo. E o especialista de qualidade também ele vai contribuir para aquele tech writing, ou um onboard, ou qualquer outra estratégia de DevEx, por exemplo. Então, eu publiquei, depois de receber vários feedbacks do que eu vinha formulando, tanto nas turmas abertas, como principalmente nas turmas privadas são das empresas sempre me pede ah como é a descrição de um bom, de um especialista em qualidade especialista em testes etc então depois de fazer isso tudo eu resolvi compilar soltei aqui no link da produtoreativo.com.br, a descrição do que a gente acredita para esse especialista de qualidade aqui dentro do framework Prodops então convido todo mundo a ler colocar os comentários aqui o que concordou o que discordou o que o que gostaria de contribuir para enriquecer a descrição? E eu convido toda a comunidade de qualidade a participar da formulação, de, de, não só desse papel, mas criar e consolidar esse cargo e trazê-lo para o protagonismo dentro das empresas. Porque o que é que acontece? A gente vai ter diversos obstáculos. O mercado, como eu falei, está muito ruim na adoção de qualidade. A gente parece estar 20 anos atrasado no tempo. Você tem as empresas ainda fazendo jornadas de OAT. Como se chama aquele processo dentro da cultura de projeto onde você traz as áreas de negócio principalmente para validar e testar o que você desenvolveu, ou seja, era como eu fazia 25 anos, 30 anos atrás. E é um absurdo a gente trazer um custo enorme disso ainda nos projetos atualmente. Você tem um livro muito bom, que eu cito lá no texto, de, que a primeira edição dele foi de 79%. E na primeira edição, ele já dizia que 50% do custo de um projeto era de validação. Ou seja, que não é só teste, seja manual ou automatizado, mas toda a construção da validação, porque tem uma dezena de atividades. Então, se você faz uma jornada de UAT com testes manuais, significa que você vai interromper os times técnicos. Para ficarem à disposição da validação. Você vai ter times técnicos dedicados para a validação. Você vai ter construção de massa, que mais uma vez, manual também, trazendo vários desperdícios ali na operação. Você vai ter uma jornada das pessoas de negócio, que ao invés de elas estarem fazendo o negócio, você está pagando para elas validarem o um trabalho do time de projeto. Então, não faz mais sentido ter esse modelo de desenvolvimento, de operação e de entrega em pleno 2024. Só que nós, nós estamos vivendo uma crise do que eu chamo do middle management é uma crise dos gestores que não levam isso a sério, não estimam e as camadas superiores, por desconhecer como se constrói software e principalmente como se constrói produto. Aceitam que é tão caro e custoso assim e simplesmente acontece. E cada vez vai ficando pior, porque também cada vez a forma de entregar serviço aos clientes vai ficando mais complexa e a gente utilizando a abordagem de 30 anos atrás. Tentando dizer que está seguindo a literatura de quem está há anos luz, mas com a cultura totalmente diferente. Então, para suprir esse. Essas dificuldades, eu convido a comunidade, inclusive de qualidade, para a gente reforçar esse papel, mas não só isso, a gente demonstrar com dinheiro, você tem que mostrar o custo que é uma operação com baixa qualidade. Quando eu falo baixa qualidade, é em toda a jornada, desde o discover se você traz a cultura do Shift Left, testing, como era chamado lá atrás, mas se a gente ampliar para shift, left, quality, e trazer a discussão para o discovery, para o plane, onde o profissional, no caso aqui do papel um engenheiro de qualidade, ele vai definir desde o setup, de como reporta o um incidente, de como desdobra o, a estratégia do negócio, ajudando o product manager, ajudando as pessoas de negócio, analistas de negócio, como refinar a figura do engenheiro hoje, para mim, ela é fundamental e crucial nessa transição aqui no post. Ele eu falo um pouco sobre isso, então leio lá como eu descrevo, mas o papel do engenheiro trazendo para frente, vocês trazendo para o lado esquerdo da coisa, ele é crucial de evitar que o dev gaste muito tempo tentando entender algo no nível técnico que o nível de entendimento do que se precisa do negócio é muito alto. E os detalhes se perdem e você entrega algo com baixíssima qualidade. Então, o papel desse profissional hoje ele é muito mais amplo quando a gente fala em qualidade do que só teste. Ele vai definir, inclusive, os critérios de qualidade de como a gente conversa, de como cria linguagem umbíqua dentro do projeto. Então, mais uma vez, convido todo mundo a ler, discutir, refletir e criticar o artigo aqui que está na descrição do post. E em breve vou trazer outros papéis dentro do Prodops, que todos eles se complementam. Então, pessoal, muito obrigado. Convido a todos a seguir o canal e, principalmente, deixe seu comentário aqui sobre esse assunto.